Acelera o mundo, o esporte é o motor, a emoção é o que nos move. Instantes finais para a corrida sprint. Olha o Fábio Quartararo aí na tela. Deixa eu trazer já para você o grid de largada. Deixa eu trazer antes as informações da pista, né? Trazer aqui informações da pista. Estamos na Argentina, essa pista que é sensacional. E você acompanhando tudo aqui no nosso canal. Esporte Total, momentos emocionantes. Temos a cobertura completa de todo o final de semana, desde o TL1 e agora é a vez da corrida sprint. É, país Argentina, 4,81 km da pista. Ah, são 16 metros de largura da pista. Curvas para a direita, 9, para a esquerda, 5. É, 1076 é a reta mais longa, né? A reta principal, não a dos boxes, mas a próxima reta tem 1.076 metros de informações da pista. Eu estive nessa pista em 2015, assistia a MotoGP na época, nem tinha canal ainda. E realmente foi uma experiência bacana, espero poder repetir no futuro. Vem comigo, deixa o like, se inscreva, aciona o sininho, clique em todas as notificações. Porque agora fizemos o aperitivo, fizemos o aquecimento, agora é hora do bicho... Chega! três minutos para começar, deixa eu ver se meu timer aí tá certo. Tá errado, né? Deixa eu corrigir meu timer. É, faltando já. Vamos colocar dois minutinhos aqui, né? Errei a conta. Vamos colocar dois minutinhos. Aí vai fechar certinho. Para o início, então da corrida. E meus amigos, eu tô arrepiado aqui só de pensar, porque a primeira corrida sprint em Portugal, infelizmente, por motivo de força maior, eu não consegui narrar, mas essa aqui, vamos lá. E o safety car já já sai para sua volta de averiguação. 5 minutos para o início da corrida, segundo aqui a é modo GP, o horário então tá atrasado, ela estava marcada para as 15 horas, são 3 para as 15, né? Então, 5 minutos para o início da prova. Vamos que vamos. Deixa o like, se inscreva, compartilha essa like com seus amigos, ajude o nosso vídeo ir mais longe, lembrando que ele estará depois disponível também no nosso TikTok, no nosso YouTube. A narração está acontecendo no Twitch por um tempo estaremos nesta plataforma. Devido a problemas técnicos, estamos no Twitch trazendo a emoção da MotoGP. Corrida sprint a corrida grande são 25 voltas, a sprint é metade, então 12 e meio, como meio não existe, arredonda para baixo, né? São 12 voltas, portanto. Tá aí o pole position. Que pole fez o Alex Marques, né? A moto pegou fogo ali no Q1 e depois depois ele Pegou a moto reserva, que muitas vezes não é igual, não fica igual a moto principal, prejudica a ação do piloto. Só que no caso dele deu certo, né? Deu certo e o Alex Marques conseguiu fazer a volta mais rápida, tá aí na pole position. Vamos confirmar então: pole para Alex Marques, da Gresini Racing. Marco Bezek é o segundo, da Mana e VR 46. Olho na VR que vem com tudo. Pecobanhá é a terceiro colocado Será que ele vai arriscar? Tem 12 pontos de vantagem no campeonato. Será que ele vai arriscar muita coisa aí nessa largada? É complicado, é perigoso. Corrida sprint é muito perigoso, que todo mundo pode se embolar ali e aí complica, né? Ducati, novo time. Quarto colocado, Franco Morbidelli, da Yamaha. É verdade, é verdade. Bem na frente do Quartararo. Quinto colocado, Maverick Vinhales. da Natura Racing. Não eram não era o normal, pista quente, né? a pista fria por causa das garoas que teve. Então todo mundo teve problema de aderência. Todas as equipes com problema de aderência. Então, muito complicada a situação. E quem melhor se saiu foi a agressivo do Alex Marques. Zarco, sexto, Luca Marini, sétimo, Jorge Martins, oitavo, Alex o nono, Fábio Quartararo, décimo, colocado. É a posição que ele costuma sair, né? Takaki tá, Nakagami, décimo, primeiro, Alex Rins, décimo, segundo, Raul Fernandes, décimo, terceiro, Fábio de Antônio, décimo, quarto, Brad Binder, décimo, quinto, Jack Miller, décimo, sexto, Augusto Fernandes, décimo, sétimo, e o John Mir é o décimo, oitavo, colocado. Tá aí o grid de largada, então, pra você. E vem comigo, lá vão eles, daqui a pouquinho, para... Lá vão eles para a volta de apresentação, largaram, largaram para a volta de apresentação e o bicho vai pegar a partir de agora, tá aí a volta de apresentação, lembrando a você fã, do esporte a motor. Amanhã, às duas da madrugada, estaremos ao vivo com a Fórmula 1, GP da Austrália, também neste mesmo bate-canal. Fique ligado, ó, a Fórmula 1 também faz parte. Esse é o canal Esporte Total, momentos emocionantes. Aqui narramos a Fórmula 1, narramos a Moto Velocidade, Moto 2, Moto 3, Moto GP, Mundial Superbike, e também narramos o mundo das lutas com os esportes de combate, especialmente o UFC. Tudo preparado para a largada? Tá aí o Alex Pragaró, no detalhe 33 anos de idade. ele que está pilotando essa prilha que nasceu muito bem em 2023, 21 graus, temperatura da pista. 21 graus é a temperatura da pista. O Alex que quase conseguiu ser campeão no ano passado, só que não, né? Agora tem um companheiro de equipe muito forte, que é o Maverick Vinhales. Será que ele perdeu a oportunidade do título? Não sei não, né? Não sei não. Tá aí o pole position, tá aí o Alex Marques. O Vinhales que vai largar em quinto e o Aleixo em nono, né? Vinhales larga na frente. Primeira fila, Alex Marques, Marco Bezec, Peco Banhaia. Segunda fila, Morbidelli, Vinhales e Zarco. Tá chegando a hora! Tá chegando a hora da largada, então vem comigo! É a corrida sprint a partir de agora! A emoção é só aqui no canal Esporte Total, momentos emocionantes! É o canal que mais fala de moto velocidade no Brasil, não tem outro canal que fala tanto de moto, velocidade, todo dia tem matérias, nosso site, acessa aí, informatudo.com.br, barra esportes, nosso canal do YouTube, também o link tá aí, nosso TikTok, tudo esporte totalmente emocionantes, e o nosso twist com a narração ao vivo para você, depois eu vou disponibilizar a corrida no YouTube, você pode sincronizar o nosso áudio com o vídeo em inglês. Dica: Full Match Sports, espaço MotoGP. Aí você pode conseguir lá o vídeo em inglês, daqui a algumas horas estará disponível. E o áudio sincroniza e reveja a prova quando quiser. Eu vou fazer isso com certeza antes da corrida de amanhã. Bandeiras verdes acionadas. Vamos lá, porque é hora da largada. Cinco luzes acesas. Uh, dá, dá a largada da emoção. É a corrida, sprint, 12 voltas. Alex Marques larga muito bem. Melhor ainda, Franco Mobidelli. Já pega P1. Dá o X o Alex Marques. Recupera a primeira posição. Enquanto que as duas VR-46 vêm juntinhas ali. As duas VRs em P3 e P4. Fantástico, Morbidelli roda a roda com o Alex Marques. Alex segura! Alex segura a primeira posição. Morbidelli segura. Segundo, Luca Marini, terceiro, que largada do Luca Marini! Marco Bezek na quarta posição, Banhai é quinto, Brad Binder é sexto, Maverick Vinhales é em sétimo, Takagira Kagami oitavo, Zarco Nono, e o Alex Pargaró é o décimo colocado, fantástica largada do Marini e por que não do Bezek? Bezek já estava bem colocado, Alex Marques se mantém ainda em P1. Morbidelli larga bem, Fantástico Morbidelli largando bem. Tá errado na tela aí, colocaram o Luca Marini em segundo. Só que não, o Marini é terceiro. Agora sim, agora corrigiram, né? Tá devagar o estagiário hoje. Doze voltas para o fim da corrida, fantástico corrida sprint, a é emoção, meu coração a é mil, contando tudo pra você Alex Marques, segue na ponta a família Marques arrecadou todos os, todas as, as pole positions do da, da, da MotoGP 2023, olha ah, o Morbidelli bota por fora e ultrapassa Morbidelli, é p 1 e o Mir caiu Mir caiu, crash pra Mir, Repsol no chão a Repsol no chão ali, o Mir, que teve o um final de semana muito ruim, agora o Mir tá fora da prova. Olha o que balança o Bezek! É, perdão, o Marini, P3 Marini. Bezek caiu pra três sexta posição. Bezek é seu, o Marini tá chacoalhando bastante, tá bastante instável ali, o Luca Marini. Franco Morbidelli é o líder da prova, quem diria? Quem diria? Quem diria também o Alex Marques, né? Eu falava agora há pouco a família Marques dominando as pole positions. Só que a corrida é do Franco Morbidelli. Bora, mórbido! Ele que carrega a bandeira do Brasil com ele. Olha, chacoalha também o Morbidelli. Chacoalha a dianteira. Tem kickback aí na moto do Morbidelli e também na moto do Marini. Os dois chacoalhando bastante. Várias vezes já o Marini. Primeira vez agora. O Franco Morbidelli, bandeira amarela, setor 3, 11 voltas para o fim da corrida, olha o que chacoalha, olha o que chacoalha a moto do Alex Marques, meu Deus, ele não caiu, cara, que que é isso, Ca chacoalhou tudo ali, o Alex caiu para terceiro, que loucura, o que que está acontecendo com essas motos, nunca havia acontecido isso, muito kickback, muito chacoalho das motos, caiu para quinto agora o Alex Marques, Tá muito estável, tem problemas aí o Alex, incrível o que aconteceu com ele, o Alex Marques chacoalha tudo e cai para Quinta posição, que loucura. Vamos de P4. Ultrapassa ali o Alex Marques. Cai de novo pra P5. Peco vai tentando subir a posição. Tá bom pra ele, tá bom pra ele. É líder do campeonato. P5, Peco Banhaia. P4, Marti, é, Marques. P3, Marini. P2, Binder. Ótima prova do Binder também, hein? Brad Binder. Segundo colocado. E o Morbidelli. Quem diria Franco Morbidelli? Nostro Franco. A mãe é brasileira. O pai é italiano. E ele vai vencendo a prova. 11 voltas para o fim. O sexto é Alex Pagaró. O sétimo é Vinhales. O oitavo é Bezerra. O Martin é nono. Quarto segue em décimo. Não subiu e não desceu. Takaki Nakagami em décimo primeiro. Morbidelli. Não. Brad Binder volta mais rápida da corrida. Volta mais rápida da corrida. Brad Binder. On board. Curta o som do motor. Aqui no canal ficamos em silêncio e você pode ouvir, curtir o som do motor quando você assistir a reprise com a dica que eu passei lá no começo. Olha o Morbidelli, segue líder. Não eu estava, Nakagami, décimo segundo. Miller, décimo. Terceiro, Zarco, décimo quarto, Frau Fernandes, 15 quinto, 16 décimo sexto e o Augusto Fernandes é o 17. sétimo. Mir, out. Mir está fora da prova. Olha o Brad Binder, bota por dentro para tentar P1, só que não. Morbidelli como um guerreiro espartano, vai se segurando, errou. Morbidelli, espalhou e o Binder pegou. Morbidelli recupera, deu, pegou de volta para ele. Que fantástica, que briga linda. Olha o Brad Binder, deu um X, tentou... Morbidelli por dentro, a vantagem da curva é dele, agora é do Binder, Binder pega, P1, pega o troféu, pega o bastão pra ele Brad Binder aprova, tem novo líder, fantástico Brad Binder, o sul-africano é fera por demais Morbidelli é segundo, Marini vem na terceira posição com Alex Marques em quarto Olha o Aleixo aí, o Aleixo deu uma tocada no piloto que vinha à frente, o Banhaia me parece Deu uma tocadinha ali, uma chacoalhada ali, o piloto da Aprilia, Aleix Pargaró. Brad Binder é líder, já abriu três motos de vantagem, olha o Brad Binder aí! Olha o Vinhales passando o Bezek, olha o Vinhales passando o Bezek, o computador da mão de IP tá atrasado hoje, tá tudo falhando aí, agora sim. Agora sim, Vinhales é sétimo, Bezek é o oitavo colocado. Vários problemas de transmissão durante o final de semana. Dá uma GP, acho que molhou os cabos, hein? Molhou os cabos na Argentina. Nove <laughs> voltas, nine laps to go e a emoção é a mil. A emoção é a mil aqui no canal Esporte Total. Momentos emocionantes. Alô André Spectrum, boa transmissão. Achado aqui na minha Twitch. Valeu, abraço, tamo junto. Acelera o mundo. É a MotoGP o esporte mais emocionante da Terra. Em outro planeta pode ter outro, mas aqui na Terra não tem. É a MotoGP com certeza. Brad Binder é líder com Morbidelli em segundo. Será que dá pro Franco, nosso Franco, nosso ítalo brasileiro? Olha o Marini, já bota por dentro, já chega no nosso Morbidelli para tentar ultrapassagem. É a Ducati para cima da Yamaha, que vai para cima da KTM. Três marcas nas três primeiras posições. Isso é fantástico. Bebinder é um, F Morbidelli é dois, L Marini é três, Alex Marques é quatro. Peco Banhai é 5 e o Bezek é 6. Nenhum incidente tem agora, exceto o John Mir, que caiu. Não teve replay ainda, não deu pra ver o que aconteceu. Mas foi sozinho. Foi sozinho. Ó o Viales, Botando pra cima da outra prida do Spargaró. Bota por dentro o Viales, Pega a sétima posição pra ele. Mavecão, Mavrick Viales. Não quer saber. Não quer saber. Mavrick Vinhales partiu pra cima. Do Spargarói, e pegou para ele a sétima posição. Campeonato: Peco Banhaia 42 pontos, Maverick Vinhales 14 de atraso, Brad Binder é o terceiro, 20 de atraso e o Bezek é o quarto, 22. Daqui a pouco, às duas da manhã, estaremos aqui ao vivo com a Fórmula 1 e amanhã de tarde estaremos aqui com a MotoGP. Desde a Moto3 antes, Moto3, Moto2 e MotoGP, tudo ao vivo aqui no nosso canal. Deixa o like, se inscreva, aquela coisa toda, acesse nosso site, informatudo.com.br esportes, também acesse nosso YouTube, Esportes Totalmente Emocionantes, TikTok, mesmo nome, e também aqui na Twitch, nossos canais esportivos, todo dia falando de moto-velocidade, automobilismo e esportes de combate. Luca Marini, tem uma exclamaçãozinha para ele aí, tá excedendo os limites da pista, se continuar vai ser punido. 8 laps to go! 8 voltas para o fim da corrida, o Brad Binder, meus amigos. Ele costuma ir bem na chuva, né? Não tá chovendo, mas a pista tá fria. Tá úmida a pista, como foi todo fim de semana. Olha as nuvens pretas! Vamos on board com quem, quem, quem? Peco banhaia. Essa câmera on-board é fantástica. O Peco Banhaia vem colado no Marco Bezek ali na curva final. Sensacional. Câmera onboard aqui no canal Esporte Total Momentos Emocionantes é sagrada. Eu fico em silêncio e você depois na reprise, quando for reassistir, vai botar o som no máximo, vai curtir o ronco do motor sem interrupção. Aí o Alex Pargaró, 139, 277 Olha o Peco. Onboard com o Peco ao um ataque. Pra, não, uma, uma vez um ataque para cima do Alex Pargaró. Onboard agora com o Alex Pargaró. Recuperou a sétima posição. Vinhales cai para o oitavo. On board com Vinhales. João para... Mir foi levado para o centro médico para check-up. É a informação que chega na tela. Daqui a pouco eles atualizam a condição de saúde do Mir. Olha o peco com problemas. Tem. Piloto querendo a posição dele, o Alex Marques é quinto e o Peco é quarto. Na verdade, o Peco que ultrapassou, né? Já, só que já estão buscando de volta a posição. O Alex Marques consegue a ultrapassagem, é quarto. Banhaia cai para quinto. Fantástico. Bezek cai para sexta posição. Peco deu uma atacada bonita e volta a atacar agora o Alex Marques. Busca e consegue a quarta posição. O computador no modo GP tá muito atrasado hoje, demora ali a atualizar as posições. O Peco é quarto colocado. Alex Marques é quinto. Duelo de Ducatis. Atrás deles tem o Marco Bezek. Mais uma Ducati. Olha que briga linda. Olha o Marini já botando para cima do Franco Morbidelli. Morbidelli segue em segundo. Morbidelli se achou aqui na Argentina. Achou a mão da moto. Conseguiu melhorar, inclusive, para cima do companheiro da equipe, Fábio Quartararo. Quem diria? O Morbidelli achou a moto enquanto que o Quartararo não achou. Quartararo disse que. Parece uma outra moto, que não é mais a mesma que ele tinha em Portugal. Complicadíssima a vida do Quartararo lá na décima posição, meio segundo, atrás do nono, que é o Jorge Martin. Enquanto isso, o Brad Binder vai liderando a prova, três décimos, mas segue ameaçado. Franco Morbidelli na cola do Brad Binder. Terceiro colocado no Camarino. O Morbidelli precisava disso. Morbidelli precisava dessa boa. Ia ser bom trabalho esse fim de semana para conseguir tentar manter sua vaga na equipe. Mas só essa pista aqui não basta. Tem que ter mais daqui para frente. Aqui é tempo instável. É diferente. Aí tudo muda. Olha o Marini aí. Marini quer estragar a festa do Franco Mobidelli. Luca Marini é terceiro e tá colado no mórbido. Mórbido 21 da Yamaha. Se segura aí. A Yamaha tá guerreira. Essa moto que muitos dizem que é tão ruim quanto a Repsol Honda. Mas o Mobidelli tá mostrando que não. O Mobidelli hoje, pelo menos, e todo fim de semana, tá mostrando mostrando que a moto é muito boa. Olha o nome dele aí. Será por causa da condição climática? Será que na próxima prova em Austin, daqui a 15 dias, ele vai continuar com esse desempenho? São perguntas cujas respostas saberemos só daqui para frente. E todo dia tem vídeo aqui no canal informando você sobre tudo o que está acontecendo. E o tempo está acabando. Isso aqui é sprint, meus amigos. Seis voltas. On quarta Quartararo. shoulder cam com araro. o Quartararo Quartararo parece ter um freio puxado ali né, incrível, mas ele não perdeu a distância para o Martim, Martim é nono Quartararo vem na décima posição Martim com uma Ducati redondinha e o Quartararo em décimo né todo mundo teve problemas aqui na, na Argentina com aderência de pneus e a prilha pelo menos até o P2 a Aprilia era a equipe que melhor, que menos ruim estava, digamos assim, né? Só que agora parece que a KTM, a Yamaha, a Ducati, né, conseguiram resolver os seus problemas. Olha o Brad Binder aí, tá todo mundo colado, meus amigos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pilotos estão na mesma tocada. Até o Quartararo tá junto no pelotão. Tudo pode acontecer até o fim. Cinco voltas para o fim. O campeão do mundo, Peco Banhai, é quinto colocado. O quarto é Marco Bezec, da VR46. O Luca Marinho é terceiro, da VR46. O Morbidelli é segundo

Marini segue abusando do Franco Morbidelli. Lá vem eles na penúltima curva para vencer mais uma. Curva final. Mais uma volta. Concluída com um sucesso. 4 laps to go. quatro voltas para o fim da corrida. Estamos na volta 9, total de 12 voltas. Olha o Peco brigando com o Alex Marques. Brigando de igual para igual. Peco tenta, bota por dentro. Ultrapassa de novo o Alex para ocupar e pegar para ele a quinta posição. Bezek é quarto. Marini terceiro. Morbidelli é segundo. E o Brad Binder vai liderando. 138,973. Um, Marco Bezec faz. A volta mais rápida da corrida, mas todo mundo junto. Essa volta rápida não, não vale muita coisa, porque todo mundo tá colado. Na verdade, consegue essa volta rápida. Quem pega um vácuo ali, chupa uma roda e consegue melhorar a sua velocidade. E aí ganha a volta rápida. Mas todo mundo tá colado. Aí as arquibancadas do fim de reta ali que eu estive lá em 2015. Quando eu fui prestigiar ao vivo a corrida naquele ano. Fantástico aquela temporada. Bem atípica, né? Quatro voltas para o fim. Brad Binder abriu meio segundo. Pico a track limits. Está excedendo limites da pista. Olha o Marini passou. Marini passou. Morbidelli que deu o um X. Morbidelli tá guerreiro. Olha o Marini de novo. Bota por dentro. A curva é dele. Marini é P2. E agora, Morbidelli? Tenta dar o um X. Por fora. A curva ia ser para. Ih, tem queda. Tem, tem a brilha fora. Tem a Leix Pagaró. Queda. A Leis Pagoró 41, queda para ele. Crash a leixe Caiu. Bota as mãos no capacete. Como quem diz, que foi que eu fiz? A direção demais nos deve ainda. Ah, o replay do, do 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 Mir agora do Aleix e o Franco perde a terceira posição, perdeu o pódio. Olha o Bezeque passando o Franco Mobidelli. Tem Marina em segundo, Bezeque em terceiro e o Franco é quarto. Lutou, foi guerreiro, mas agora acabou perdendo a terceira posição. As Ducati não tem, né? Mesmo corrida sprint, a Ducati é redondinha até o final. Olha a queda do Aleix agora no replay da câmera de quem vinha atrás. Escapou da dianteira, saltou fogo ali. Uma peça metálica da moto arrastando no chão. E já era para o Aleixo Spargaró. Que pena, hein? Que pena. Crash para Aleixo. Crash também para João Miros, Os dois que abandonaram. Mas o Miguel Oliveira, o Mark Marques e o Paul Espargaró que também já estão fora. Nem, nem chegaram aqui na etapa. Olha a briga caseira da VR46. Olha a briga do bezec P2, Marine P3. Bezek passou o Marine também. Bezek vem bem, os dois no pódio. Mobbidele observa tudo. Mobbidele observa tudo para ver o que vai acontecer. Eu achei difícil essa Yamaha do Bob Dele aguentar até o final, né? Porque a Ducati, ela é redondinha. Agora a KTM tá mostrando um baita serviço. O Jack Miller já mostrou serviço na corrida anterior. E agora é o Brad Binder que mostra qualidade, mostra talento. É muito bom esse piloto Brad Binder. Principalmente em condições não normais de, de, de calor, de, de pista quente. Que não é o caso hoje, né? Interessantíssima a corrida que faz... O Brad Binder já abriu bastante para cima do Bezek, que é o segundo colocado. O Binder vem a seis décimos nesse momento à frente do Marco Bezek. On board, Peco Banhaia. On board agora, Alex Marques. On board, Peco. Retro boxes. Alex Marques, o morde. Duas voltas para o fim. Two laps, two go. Tá bonita a corrida. A sprint já deu certo. Ela é perigosa, mas ela é emocionante. A corrida sprint já deu certo. Que fique para sempre. Porque é muito legal. Duas voltas para o fim da corrida. Marco Bezek de novo. Volta mais rápida da corrida. Será que ele chega no binder? Será que dá? Tá difícil por enquanto. Ele tem maior preocupação com quem vem atrás, que é o Luca Marini. Ó o Marini e aí, duas, duas VR46 duas Ducati brigando por essa segunda posição, é o pódio duplo da equipe do Valentino Rossi, fantástico fantástico o resultado até aqui da VR46 fantástico também para Franco Mobiliere, quarto colocado e fantástico mais ainda para o Brad Binder líder da prova asfalto seco, duas voltas para o fim da corrida on board Vinales Vinhales que está na cola aí do Alex Marques. Alex Marques era pole position e vai ser pole também amanhã. Estaremos aqui ao vivo amanhã trazendo a MotoGP. Fique ligado. Moto 3, Moto 2. E nessa madrugada também a Fórmula 1. Não vai ser louco de perder, hein? Emoção é a vista neste salão virada para domingo. Você ligado no canal Esporte Total. Momentos emocionantes. Acesse nosso site. Qualquer informação esportiva lá no Rodapé tem os nossos links. WhatsApp, Telegram, Facebook, TikTok, Twitch. Youtube, tem tudo lá para você. Informa tudo.com.br/barra esportes, o link que tá aqui na descrição para você. Última volta da corrida! Brad Bender vai ganhar mais uma da carreira dele! Brad Binder já me arrisco a dizer: olha, não sei não, três décimos. Bezek chegou! Eu ia dizer que me arriscava a dizer que não perdia mais, só que Bezek chegou! Bezzec, se tivesse mais voltas. Tem duro e médio Binder, duro e médio Bezek e duro e médio Marini. Mesma configuração de pneus para os três. Primeiro colocado, Ó, o Bezek chegou no Binder. Quase que eu falo uma bobagem aqui, hein? Binder vai ter que se defender bonitaço agora, porque o Bezek chegou. O Bezek vai tentar conquistar a primeira vitória da VR46. Olha que momento histórico e fantástico por aqui. Na reta, o Bezek chegou, mas o KTM do Binder é guerreira é o braço dele é potente. Olha o Bezek tentando on board com o Bezek. Olha isso, que loucura! Bota por dentro e tenta. Que coisa louca esse fim de corrida, última volta. Bezek. Tenta, Bider é guerreiro, Bidder se garante primeiro. Bezek tenta, só que não, não consegue. Não tem mais nenhuma grande reta até o final. Bezek não tem essa vantagem para ele porque a reta é depois da chegada e aí não dá mais. On board com Marco Bezek, curte aí. Três curvas para o fim, vai acabar. Bezek tenta, na curva não dá, na curva do CAT perde. Brad Binder vai vencer! Brad Binder vai ganhar! Colou a roda dianteira na roda traseira do Binder! Fantástico! Bezek, Binder, reta! Deu Binder! Brad Binder, coisa linda! É a volta GP fantástico. Brad Binder venceu! E dessa vez não tá chovendo, Brad Binder! Dessa vez não teve que arriscar! Dessa vez foi no talento puro, Brad Binder! O sul-africano número 33 é KTM, quem diria, KTM! KTM, que bom isso! Que bom ter uma KTM à frente vencendo corrida! Coisa linda! Brad Binder ganhou, venceu! É dele a taça! Marco Bezek, segundo, Guerreiro! Luca Marini, terceiro, Guerreiro! Hum, Franco Mobidelli, quarto, Guerreiro, Alex Marques, quinto, Guerreiro, Peco Banhaia, sexto, Maverick Viale, sétimo, Jorge Martins, oitavo, Fábio Quartararo ganhou posição ainda, nono, Jack Miller, décimo, Takaki Nakagami, décimo, primeiro, Fábio Dijantoni, décimo, segundo, John Zarco, décimo, terceiro, Raul Fernandes, décimo, quarto, Alex Rins, décimo, quinto, Augusto Fernandes, décimo, sexto, Alex Pargaró... E John não completaram a prova. Que coisa linda foi essa corrida! E é só aperitivo, porque amanhã tem mais! Amanhã tem a corrida principal, meus amigos! Olha o replay aí! Replay mostrando se pega da prilha da Ducati, da, da Yamaha, o Alex Marques, o Franco, o Peco e o Vinhales ali. Que coisa louca! Em que corrida está a vitória? Do Bradbury, Fica aí, daqui a pouco eu vou trazer as vozes dos vencedores para você. Deixa eu pegar bem certinho os horários, para você ficar por dentro já dos horários das corridas que acontecem amanhã. Deixa eu pegar o nosso site aqui, informatudo.com.br. É, amanhã, às 11 horas, estaremos ao vivo com a Moto 3, às 12h15 com a Moto 2 e às 14 horas com a Moto GP. Não perca, hein? Ao vivo, aqui na Twitch e também, posteriormente, eu coloco o vídeo lá no YouTube e também no TikTok. Aí você pode... É, segue a dica, né? Acesse no Google Full Match Sports, espaço Moto GP. Você vai achar lá o vídeo em inglês. Daqui a algumas horas ele estará disponibilizado. Aí você sincroniza com o nosso áudio e pode assistir a corrida novamente, porque essa valeu a pena. Que corridaça! Uma das mais emocionantes dos últimos tempos, com certeza. Tá aí o Quartararo chegando nos boxes, desolado com certeza. A moto, como eu disse antes, parece ter um freio puxado ali, né? Mas o Franco foi! Mas o Franco foi bem, acabou em quarto, né? E também, daqui a pouco, às duas da manhã, a Fórmula 1 também é ao vivo aqui no canal. Então não perca, certo? Vou dar uma descansada aqui na voz, daqui a pouco eu volto com as entrevistas com os três primeiros. Não sai daí! Deixa o like, se inscreva, aciona assim o sininho. Se gostou da narração, nosso pix está aí na tela. Você pode doar qualquer valor nessa nossa causa, na divulgação desses esportes menos favorecidos na grande mídia. Esse é o canal que mais fala de Moto Velocidade. Não tem outro canal no Brasil que fale mais de MotoGP e demais. Categorias, Mulher Superbike, Moto 2, Moto 3, Moto E. É, não tem canal que fala mais desses assuntos aqui, então, se você quiser e puder colaborar, nosso Pix está aí na tela. Se você gostou também, qualquer valor é bem-vindo. Se não puder e não quiser, nos siga, siga nossas redes sociais, é, compartilhe nossos links. Amanhã, nesse mesmo link, estaremos com a narração da corrida e daqui a pouco de madrugada também a transmissão da Fórmula 1. Fica aí que eu já volto com a festa do pódio e também. As entrevistas com. Vamos, vamos ouvir o que vão falar os três primeiros. Brad Binder, super emocionado e a KTM também. Fica aí, que eu já volto. Acelera o mundo! Deixa eu passar aqui o retrospecto do Brad Binder no ano passado. Ele que é um piloto muito, muito estável, né? Acabou em segundo no Qatar, a primeira prova. É, em quinto no, no Dutch TT. Em quarto em Aragão. Segundo no Japão. Segundo em Valência. Os demais, sexto, oitavo, sétimo, décimo segundo. O pior resultado dele foi o décimo segundo lá na, no GP das Américas. Então é um piloto muito muito regular, e essa aqui na MotoGP é a terceira vitória dele, a terceira vitória do Brad Binder na MotoGP, tá aí o pódio montado, diferente aí, o pódio da Sprint, legal, fique aí, daqui a pouco eu trago a entrevista então com os três primeiros, Brad Binder, vencedor, Marco Bezek, segundo colocado, e o Luca Marini, terceiro colocado, aqui nessa prova fantástica sprint da Argentina. Que corrida e apenas a sprint. É apenas a sprint. Amanhã tem a corrida principal. Fique ligado. Luca Marino já está preparado para falar. Vamos lá, Luca Marino, terceiro colocado, Binder que sobe para a quarta posição no campeonato. E é, yeah, uh, tira, lança lança. Eh, uh, special great start, I think. Eh, uh, now in this MotoGP, especially in the sprint, uh, you must uh, start in front and start well. So I was fully focused on that side because then muito very difficult to overtake and uh, everybody has a fantastic pace. So I'm really satisfied and really happy about this result because uh, after uh, Portima weekend it uh, was not easy. It was a nightmare, and uh, be here now with this great result is fantastic. But uh, it will be more difficult for tomorrow because I don't think that I have the pace for fight for uh, for the podium tomorrow. Will be will be difficult, but uh, I will try to make another good start, and then we will see. Luca, congratulations. Thank you.

And uh, at the end, I could recover many positions and I almost made it to, to Brad. But uh, he was a little bit better than me on the last lap. So, anyway, I'm very happy. I want to say thanks to all the team and Ducati because they made uh, an unbelievable job. And also, thanks to all the fans. It's always fantastic to come here in Argentina. And tomorrow, we try again. Marco, congratulations. daí tá palavras do Bezek dizendo da dificuldade da, da, da na última volta tentou ali para chegar no Binder, mas ele foi muito bem. Vamos ouvir Brad Binder o vencedor. Você nunca failed to sua your determinação e and skill. How did you do that? Yeah, shit, I have surprised myself a little bit there. What a start. Got super tight in turn 1 and just try to hug the inside. And then uh yeah, just one e time and I tried to say okay, if I go to the front And I fight like hell, there's a good chance I can maybe stay there. So um, the plan worked out perfectly. I could hear the boys right behind me in the last lap. So I had to keep locking. But uh, yeah, thanks so much to my team. The step they made from yesterday was unreal. Uh, my bike worked fantastic. And yeah, I'm really looking forward to see how we can manage tomorrow. Brad, you're unbelievable. Congratulations. Está aí palavras do, do Brad Binder, agradeceu a equipe que deu a ele a moto que ele precisava para lutar por essa vitória e conquistar essa vitória. Terceira vitória na carreira na MotoGP. Fantástico, Brad Binder. Certamente Binder não tem moto para brigar pela vitória amanhã, mas... Tudo pode acontecer, né? Nunca se sabe. Até a condição climática. Enfim. Não deve chover amanhã, né? Mas. É, vamos aguardar. tá aí eles no pódio. Que festa bonita, hein? Fizeram um pódio bem interessante para a corrida sprint. O Piero Tarramasso, o chefe da Michelin Motorsport, entregando o troféu, pra, a medalha para o Luca Marini. O meio-irmão do Valentino Rossi, também abraçando ali o. Marco Bezek e o Brad Binder. As três motos colocaram ali no pódio. Legal, hein? Gabriel Safirsen, presidente da Tissot Argentina. Entregando medalha para o Marco Bezek. Não tem troféu aí, tem medalha. E o Brad Binder recebe, então, do Pedro Venturro, é presidente da FIM América Latina. Entrega a medalha para o Brad Binder que vitória, terceira vitória na carreira na MotoGP o Brad Binder fantástico hein, sensacional e agora a festa do champanhe para coroar essa vitória e é só sprint race é só sprint meus amigos amanhã o bicho pega foi um acerto com certeza nessa... não sei se vai pegar os fãs Nutella tem... o fã Nutella ele tem muito né é tipo erva daninha, tem demais, né? Então convencer esse fã a vir para cá, né? É difícil, mas deu certo com certeza. Olha só, a sexta-feira ficou importante, porque na sexta se decide a quem vai pro Q2. O sábado tem a sprint, vale essa festa toda. E domingo já é, já é importante. O fã infelizmente, a maioria vai só pro domingo, né? Então é difícil você trazer esse fã Mas enfim, né? com certeza deu certo se vai dar certo para Nutella aí não sei né mas para nós você que está aí conosco não é para Nutella com certeza para nós já deu certo né que legal essa corrida sprint fantástico sensacional tá aí os detalhes tá aí a moto do Brad Binder pneu gasto o problema é vencer a Ducati na, na, na no ritmo de corrida né? até o final enfim, meus amigos, essa foi a nossa transmissão da corrida sprint. Adorei, gostei muito. Espero que você tenha gostado também. Se tiver vendo na reprise, deixe seu comentário aqui na descrição. No mais, agradeço, obrigado. Se puder e quiser, nosso pix está aí na tela. Você pode doar qualquer valor nessa causa na divulgação desses esportes menos favorecidos na grande mídia. É, se não puder e não quiser também, pode compartilhar nossos links. Pode também. Deixar os likes, enfim, essa coisa toda que você sabe, não custa nada. E aí o canal cresce e pode trazer mais e mais conteúdo para você, tá bom? Por hoje, por hoje é isso. Amanhã tem mais às duas da manhã com a Fórmula 1. E depois, a partir das 11, tem a Moto 3. Não esqueça, bota a proteção e acelera o mundo, porque o esporte é motor e a emoção é o que nos move. Valeu, abraço e até mais.